Meu nome é Valdir Roberto da Costa. Eu sou filho de pescador. Bom, meu nome é Francisco Jacinto Caetano da Silva, apelidado na beira da praia por Quinô. Meu apelido é Branca, mas meu nome é Luzia Meire Silva de Paula. Eu, Francisco Carlos Moreira Castro, mas mexendo no carrapato. Meu nome é Antônio Freitas. Meu nome é Brudira. Para mim, o Pirambu hoje é uma cidade. Esse negócio de favela acabou-se aqui dentro do Pirambu. Para mim, acabou-se. Não existe mais favela. Porque hoje é uma cidade aí, e principalmente depois que estão fazendo aí uma avenida aí, uma beira-mar, que essa beira-mar, essa avenida está tirando toda a favela daqui do bairro do Pirambu. Então, se hoje o Pirambu hoje não é mais favela não, o Pirambu hoje é uma cidade, é elevada. É uma cidade que todo mundo pode andar. Acabou-se aquele medo da pessoa andar aqui dentro do Pirambu, chegar nos cantos por aí, a gente falar o nome do Pirambu, muitos deles se benziam. Mas hoje eu vejo muitos bairros aí muito mais pior, muito mais carente que mesmo o Pirambu. Quando nós chegamos, começamos a morar aqui, aí na rua de Santa Elisa, na rua toda, mais que tinha umas 10 casas. Aí de lá pra cá vem crescendo, o pessoal construindo, e tudo mais era barraca também, uma casa de taipa que chamava na época, que era madeira com ripa, feita de barro, tirado da beira da praia mesmo, que tinha barro na beira da praia. O pessoal cavava os buracos, fazia as barracas, tirava os barros e fazia as paredes de barro da praia mesmo. Nós pedimos um rapaz que morava aqui, o cara de cunhado, aí ele mandou nós fazer aqui um barraquinho. Aí nós pegamos uns paus, começamos umas linhas, aí a mulher deu umas teias a nós, aí nós até hoje estamos por aqui. Aí o negócio foi ficando melhor, fui comprando uns tijolos, umas teias mais, aí construímos aqui.
E aqui não tinha luz, não tinha água, foi eu tudo que inventei, fiz, botei gambiarra aqui e água gambiarra também, tudo foi eu que inventei. Tudo, saí espalhando pros barracos tudinho. A maioria eu também levantei a maioria os barracos dos outros, que os pessoal não tinha onde morar. Aí pediram, eu peguei e ajudei a levantar os barracos dos pessoal também. Uhum. Aí pronto, aí foi construindo. Aí formei minha família aqui e pronto. Desde o início que entrou um padre aqui, no bairro, que se chamava Padielli. Esse Padielli, ele aprumou muitas coisas aqui no Pirambu. Ele arranjou, liberou aqui o terreno do Pirambu para a sociedade morar, sem pagar terreno. Aquelas pessoas mais fracos chegar, fazer sua casinha e dar continuidade. Mas isso para ele ele adquirir essa liberdade de arranjar esse terreno, ele formou uma passeata. Essa passeata tinha muita gente. Essa passeata deu mais de 7, 8 mil pessoas. Deu muito mais. E essa passeata, ela saiu da Barra do Ceará à Igreja da Sé, cantando um hino que diz assim: oh, viva o Fortaleza. Perdão. Oh, viva o Pirambu, o Pirambu Machá, são as pessoas humanas, temos direito que ninguém pode tirar. Pirambu Machá, Pirambu Machá. Aqui foi que eu perdi o restante da música, do hino, que eu não pude recordar. Mas foi por aí, por esse hino aí, que ele adquiriu essa liberdade para todos nós, pescador, gente da classe média, classe pobre, poder fazer uma casinha aqui nesse pedaço aqui do Pirambu para morar. Quando eu cheguei no Pirambu, era assim uma rua, não tinha calçamento, era tudo cheio de areia. Mas estava mais animada quando era dia de lua, né? Aquela lua que a gente brincava de jogo, nós brincávamos de esconde-esconde, né? Aí começamos, né? Aí nós casamos, nós andamos muito pela praia, nós brincávamos, aí depois eu comecei a trabalhar. Aí teve um dia que nós fomos morar lá no Bode. Aí ele vinha pescar aqui na praia aqui, Casas Novas, eu ficava lá. Aí teve um dia que eu fiquei esperando ele nada, amanheceu o dia nada. Meu Deus, o Tonho foi pescar e até agora não chegou. Aí quando até minha mãe chegou, eu disse, minha filha, o Tonho foi para assistência. O que foi? Que ele foi pro mar, quando ele chegou foi dar um racho na praia. Aí o finado Danilo
pisou na perna dele, né? E quebrou. Se encontrar no medonho. Aí levaram ele para assistência. Aí de lá eu vim, do bode, eu vim para cá. Aí ele fugiu da assistência, aí veio para casa. Aí passou uns tempos, aí fizeram um negócio lá na perna da mãe dele, botou negócio de... Foi ovo, foi tudo. E aí, mastrua, eu sei que ele ficou bom. Aí começou a pescar de novo. Aí foi horrível, né? Aí quando ele começou a pescar, aí ele ajeitou um botinho. Aí ficou nesse botinho. Às vezes chegava, sei que no inverno era aquela chuva e nada dele chegar, corria pra praia, toda molhada. Aí ele vinha no bote. Aí caiava, ele tirava os peixes, todo. Os dedos dele já eram colhidos, branco. Aí vinha pra casa. Assim foi aí, até hoje. Ele trabalha, mas a função dele é na boca de fumar. A arte de pescador, ela é muito boa. É uma arte que o pessoal terrestre, quem é da terra, dizem que é uma arte muito perigosa. Mas ela não é perigosa, tão perigosa assim. Ela é uma vida sofrida. A pessoa não vai ver obrigada a empresário, não vai obrigada a ninguém. Por isso que eu digo que a arte é muito boa. É uma arte liberta. Não tem esse negócio de cativeiro. Mais ou menos com 16 anos eu comecei a pescar de mestre. De navegação pequena. Nessa época a gente vinha na praia mesmo, vendia aos consumidores, marchantes que vinha comprava. Muita gente ia comprar na beira da praia. Aí foi o tempo que os donos de jangada começou a ele mesmo comprar a jangada, comprar o peixe, para repassar para outro marchante vender para a população. Passou por quê? Por 2 atravessadores. Saindo da mão da gente, passando 2 atravessadores para chegar no consumidor. Tem novos pescadores que vindo aqui agora no Pirambu? Esse pescador praticamente está mais ou menos diminuindo por o seguinte, porque ninguém não pode levar uma criança para o mar. Se levar uma criança para o mar, aí os órgãos públicos acham ruim, e que nem uma vez um sargento deu uma aula com a gente aqui, ele disse que se pegasse uma pessoa com uma criança no mar, ele prendia se não fosse o pai. E aí até eu disse para ele que eu tinha começado a pescar com meus 10, 12 anos, e hoje sou um homem já de idade, criei meus filhos e fui pescando. Comecei a pescar novo. Pescar que a pessoa aprender depois de velho. Aí as pessoas não criam gosto, eu acho que vai procurar outros ramos, porque ele já está numa idade já mais de... Por exemplo, a pessoa com 18 anos, ele não vai mais querer aprender a pescar. Eu penso que a pessoa toma gosto ele pequeno. A tendência é se acabar pescador, porque dessa maneira que a pessoa não pode levar um filho para o mar, um filho ele pode levar, mas ainda é com problema de levar carão das autoridades, da marinha e daí por diante. E quem foi que levou o seu do mar? O primeiro pescador que me levou foi um senhor que morava perto da minha casa ali, por nome Expedito Roberto. Quando as primeiras vezes que eu fui, a minha mãe batia em mim porque não queria que eu pescasse. Aí então eu levei umas 3 surras dela, da minha mãe, aí depois ela começou a trabalhar pelo centro e eu ia escondido. Quando ela chegava eu já tinha ido, aí ela ia me investigar, eu ia mentir dizendo que não tinha ido, e assim fui levando até que ela aceitou. Não teve.
não teve jeito de me empatar, deu e também não tinha as outras opções. Aí estudei muito pouco. Fiz até o terceiro ano, o primeiro ano. E a minha aula mesmo foi do mar. Com 10 anos aí comprei 10 e 12 anos comprei um botinho de remo e comecei a pescar. Botinho. Aí comecei a pescar de jangada também, de jangada de timbaúba, piúba, de pescar na risca, sair de madrugada. Depois que eu me casei, fui pescar de... Não, aí pescaria estava, comecei a trabalhar de aprendiz de eletricista. Aprendiz de eletricista. Era cortar em parede, depois aprendizadeiro, aí o homem que minha mãe tá saindo, né? Depois fui trabalhar de pintura. Chamar um final de Tidero. Aí quando foi de cada coisa aprendendo uma coisa, né? Aí peguei o macete e tudo eu faço, né? Mas nunca deixei a pescaria. Quando estava ruim, ia pescar. E quando teve a ruim, eu fui pescar de lanche. Lagosta. Até mais um compadre meu aí. Eu fui até-se embora. Aí pesquei tempo que passava 18 dias, 20 dias. Que é muito lagosta. O peixe que a gente pegava era da gente. Vinha no jipe, depois tinha jipe. Aí foi muito bom esse tempo. Quando tinha peixe, agora não, que é mais difícil. Eu nunca na minha vida pensei em ser pescador, porque no início eu tinha muito medo da maré. Quando o mar quebra que rola, eu corria com medo. Eu, mais um bocado de menino, aí nós fomos tentar tomar banho, eu não tomei. Quando não consegui, porque eu tinha medo das ondas. E na beira da praia a gente aprende a nadar rápido, porque a gente tá tomando banho quando a fé cai no buraco, senão dá fora. Todo mundo sabe nadar, não sabe a perfeição, né? Porque tem que se aperfeiçoar. Porque ninguém cai na água e afunda, morre rápido. Todo mundo sabe nadar. Aí eu era filho de pescar, eu estudava, aí o meu pai vinha do mar, eu corria pra lá. Aí meu pai, eu ia pro mar, aí o meu irmão ia pro mar e eu entrei pra dentro da jangada. Aí eu fui lá pra proa, sabe? Aí eu fiquei lá escondido, aí ele, rapaz, sai daí, eu assim, rapaz, eu vou não. Eu vou pro mar mais tu, aí nós te mandemos. A minha mãe e meu pai nem sabia. Aí eu fui sair lá perto do Mucuri, pro vento era bom, saí assim, ó, subindo. Aí como eu chegava nas alturas eu saí. Aí eu fui, aí a linha, o onzão entrou aqui, na minha perna. Aí tá esse choro. Aí passando 3 dias, mas como eu cheguei, ele uma pisa boa. Mas aí eu não deixei de ir não. Não fiquei nem bebo, nem arrumitei. Aí até hoje, graças a Deus. O pescador, ele vê passa por muita vexame lá no mar. Eu tava fundeado da pescaria, eu com o meu pessoal, meus 3 companheiros, por volta de 4h30 para 5h da manhã, nós estávamos pescando, estávamos batalhando, estávamos pegando as cavalas, pegando os peixes. E a minha segunda pessoa estava aqui do meu lado direito, que se chama de proeiro. A linha dele tinha pegado um peixe e a linha dele se enrascou e ele estava aqui desenrascando o nalho. Quando nós demos fé, escutemos foi o peixe a levantar aqui. A baleia se levantou, que ia caindo aqui dos pés dele. Pelo milagre que não caiu aqui encostado dele, mas caiu aqui de lado com a jangada aqui. Isso foi um dia que nós tivemos tanto medo, tanto ele teve, que foi pelo lado dele, que nem nós ficamos parados, sem fala. E esse peixe era tão grande, era um peixe de uma média de uns 7 metros para 8 metros. O peixe era grande. Hoje mas a baleia é um peixe besta, a baleia é um peixe que ele não mexe com ninguém não. Se ninguém bater nela, nem viaja, a embarcação viajando, ela não mexe com ninguém não. Ela não se bota para ninguém.
O golfinho que o pessoal da lei chama esse golfinho, para nós pescador, do nosso conhecimento, ele não é golfinho. Se chama toninha. E essa toninha é um peixe que ele faz até salvar as pessoas. Como já tem peixe, já tem várias toninhas, já tem salvado gente. Que às vezes ele fica naufragado, fica nadando em cima fica flutuando em cima d'água, e ele já tem pegado e vem deixar no seco. Antes de aparecer GPS, a gente marcava as pescarias por lá e serra. Na nossa linguagem tem 4 serras. A Serra do Sul, na nossa linguagem, Serra do Sul, Maranguape, Serrinha e Buqueirão. Então, a gente marca as pescarias por essas 3 serras, essas 4 serras. A gente vai marcar as pescarias. E outra coisa também é a gente já o tempo. Por exemplo, a pessoa vai para uma pescaria que nem ela arrisca, a gente, dependendo da jangada, é 2 horas. Na minha jangada é 2 horas. Aí quando dá aquelas 2 horas, aí a gente procura ela por a fundura. A gente media a profundidade dela, quando chega próximo, vai procurando pela profundidade. Que por terra é seco, aí é fundo. Quando chega em cima dela, seca. Aí pelo bar é mais fundo também. Aí a gente sabe pela fundura, quando está na pescaria. Porque a gente só vem se tiver vento, né? E nesse dia não tinha vento. Passou uns 2 dias sem liso. Agora que nós estamos aqui. Aí nós esperando o vento, mas cadê o vento? Aí não dava para remar porque era muito longe. Aí ficamos lá obrigados. Aí parece mais vento, no inverno é de noite. A gente leva arroz, macarrão, essas coisas, né? A gente bota um fogareiro lá, bota uma latra, enche de areia, aí a gente acende lá. A gente abre ela no meio. Isso tudo é coisa que é aventura do pescador, certo? É coisa que se passa na vida de quem trabalha no mar. Quer dizer, hoje a gente vê que a minha vida, que nem igual a dos outros, tudo é uma vida de aventura, vida de trabalho pesado, trabalho complicado, porque só vai lá quem tem coragem mesmo. Quem não tem coragem não pisa nem na água do mar. Somos pessoas somos pessoas que não tem. O Cristo é nosso ideal e todo ele vai reforma social. Pirambu, macha, Pirambu, macha, pelo mundo melhor vamos lutar. Pirambu, macha, pelo mundo melhor vamos lutar. Viva o Pirambu!